Então, meus amigos, para compensar o ano 2020, que foi assim um ano um bocadinho azedo, não é? Eu vou fazer mais uma receita doce. Portanto, vamos transformar 2021 num ano um bocadinho mais doce do que aquilo que foi 2020. Como vocês já viram no início, hoje vamos fazer uma tarte de amêndoa. Então, isto hoje vai ser muito simples, muito rápido, é muito, muito fácil de fazer. Bora lá, pessoal, bora cozinhar. Então, vamos começar com os ingredientes para a base. A primeira coisa que vamos precisar são 200 gramas de farinha, 200 gramas de açúcar, 100 gramas de manteiga e 2 ovos. E atenção, esta base que eu vou fazer é uma base assim um bocadinho mais rija, uma massa areada um bocadinho mais rija. Portanto, eu não gosto daquelas tartes que ficam quase tipo bolo, com aquela massa de bolo fofinha. Portanto, eu não gosto de tarte de amêndoa assim. Mas lá está, isto é o meu gosto pessoal, vocês farão como quiserem. É a minha sugestão, é como eu gosto de comer tarte de amêndoa. Vocês não têm gostado desta maneira, ok? Há mil e uma maneiras de fazer isto. Então, vamos pegar num robô de cozinha, que pode ser qualquer coisa, pode ser a Bini, pode ser a Monsieur Cuisine do Lidl, que eu tenho aqui para testar, como já vos disse, pode ser um robô de cozinha qualquer, ou podem simplesmente fazer à mão. Ouçam, também dá, é exatamente igual. Juntamos a farinha, o açúcar, manteiga, os ovos depois mostramos tudo numa velocidade mais ou menos média, ok? Claro que se for à mão é com a velocidade que vocês conseguirem. Depois pegamos numa forma daquelas sem fundo, portanto com o fundo, removível, eu não sei se é assim se diz ou não, mas vocês sabem o que é que eu estou a dizer. Untamos com um pouco de manteiga e na verdade isto não é preciso, ok? Eu gosto de fazer assim, mas esta base, esta massa já tem bastante manteiga, portanto isto não é necessário. Mas, tão simples não, eu gosto sempre de fazer isto. E levamos ao forno durante mais ou menos 20 minutos a 200 graus. Enquanto isso, vamos então preparar o recheio. E o que é que vamos precisar para o recheio? Entre 150 a 175 gramas de amêndoas laminadas, 100 gramas de açúcar, 100 gramas de manteiga e 50 ml de leite, e eu gosto de usar leite gordo. Vocês poderão usar o que quiserem, eu acho que com leite gordo fica sempre melhor. Pegamos numa frigideira, juntamos o açúcar, as amêndoas, a manteiga e o leite. Vamos mexendo até o preparado engrossar. E deixamos dourar ligeiramente. Entretanto, a nossa base já está pronta. Agora é só deitar então o preparado por cima da base. Espalhamos bem. E levamos ao forno o tempo suficiente para dourar por cima. É um bocadinho a vosso gosto, portanto, se vocês gostam da tarte um bocadinho mais escura, deixa um bocadinho mais tempo, se gostam um bocadinho mais clarinha, deixa um bocadinho menos tempo. Lá está. Sempre. Quem manda são vocês. Isto é sempre ao vosso gosto. E aqui está, meus amigos, a nossa fabulosa tarte de amêndoa. Tão bom. Meu nome é Miguel Teles, eu sou um Tuga na Cozinha e eu vejo no próximo vídeo. Tchau, pessoal, fica bem.
És lá comigo.